Clara, Tiago Caetano, Luiz Magno, William Almeida, compareceu na Pó de Luta. Atenção, atleta, visto o luto livre, faixa preta. Atenção, Thiago Caetano, compareceu ao local de luta. Atenção, atleta, Thiago Caetano, compareceu ao local de luta. Atenção, aviso ao luto livre, faixa preta. Thiago Caetano, última chamada. Atenção, atleta.